Juninho do Arrocha. É sucesso, é programa Portal do Sucesso. Portal do Sucesso. Vem pra cá, Juninho. Arrebenta, meu amigo. É show. Hoje estou pedindo pra você voltar. Não faz sentido sem te amar. Meu coração já se quebrou como cristal. Te perdi na escuridão, tudo acabou. Já não me reconheço mais. Te peço, não me deixe aqui. Se vai partir, não quero mais. Fica lembrando o que passou. Se o nosso amor tudo acabou. Sucesso. Juninho da Rocha. É pra você se apaixonar. Não sei o que vou fazer de mim se você não estar aqui. Porque tem que ser assim. Faz tempo que eu já nem sei quem sou.
história de amor. O que é? Só mais marca dessa dor. Me lembro daquela manhã que o amor invadiu meu olhar. O sonho, o sabor da maçã, do desejo. Teu sal, no teu mel, no teu peixe. Foi mais que aventura, foi paixão. E a lembrança desse amor é o que resta pro meu coração. Que a noite apagou. Não sei mais o que fazer. É amor demais. Eu não vivo sem você. Me lembro daquela manhã que o amor invadiu meu olhar. O sonho, o sabor da maçã, do desejo. Teu sal, do teu mel, no teu peixe. Só existe solidão e nada vai mudar a espera do meu coração. Eu te peço, por favor, devolva o seu olhar. Juninho do Arrocha é o nome dele! Juninho, adorei Arrocha, viu? Rapaz, é bom demais. O teu show é assim, na Arrochadinha? É só no Arrocha, só no Romântico, né? Só no Arrochinha, é bom demais. É, Arrocha é bom demais. E tu é natural de onde? Eu sou natural de Recife, Pernambuco. É da minha terrinha, então? Eu sou pernambucana. Eu sou de Olinda, capital do frevo. Eita coisa boa, eita, meu Pernambuco, boa, querido. Um abraço. A cidade maravilhosa do frevo é bom demais, né? É, lá é toca muito Junho da Rocha, lá toca bastante. Nas casas de show lá, nas rádios. Toca é bastante, bom demais. Deus. E você já está quantos anos já na música? Já tem uns 15 anos já. 15 anos já na música, parabéns, viu? Que Deus abençoe e continue sendo essa pessoa incrível, maravilhosa, talentosíssima. E você merece ser homenageado com o troféu. Sara, eu quero agradecer a você pelo convite. Olha lá naquela câmera, vamos tirar uma foto. Olha que beleza. A quem você dedica esse troféu? Esse troféu oferece para Ana Paula, minha esposa. Tá bem. Ô, Ana Paula, obrigada. Parabéns, sua linda. Que Deus abençoe e ilumine sempre a vida de vocês, viu? Que sinta-se sempre maravilhoso com esse talento, com essa simpatia. Obrigado. Passa o telefone, as redes sociais. Quem quiser te achar, como faz? 11 9 7997 8979. 11 7997 8979.
Aí você acha Juninho da Rocha. E vem arrochar com Juninho da Rocha. Marquem esse nome. Obrigado, Sara. Obrigado. Parabéns, viu? Pelo seu aniversário. Que Deus te abençoe, por um mini. Deus abençoe. E muitos, muitos anos de vida. Parabéns. Vai com Deus, meu amigo. Sucesso. Você Amém. Achou? Tchau. Eita coisa boa. Esse é o programa Portal do Sucesso.